Imediatos. Teca! E aí, Teca, tudo bem? Prazer. Sou o Érico. Seria eu que vou te levar aí pra você curtir o saltão de paraquedas. Vamos lá. Vai ser o primeiro? Primeiro. Vamos ver como é que vai ser essa brincadeira. Chegou a vez aí, ó, dessa moça aí. Tamo junto. Valeu. É nóis. Aí, vamos aí. Valeu, vamos nessa. Chegou um atrasado aí que tava fartando. Isso aí, agora sim. Olha o que chegou aí. Vamos lá? E aí, sua maluca? Curtiu? Fui! Parabéns!
Valeu, obrigado. E aí, galera, essa foi a Teca nas Alturas. Uhul! Será que gostou dessa brincadeira? Muito! De novo! Vai ter outro! Valeu! Valeu!